Vamos agora analisar as condições para que exista o equilíbrio de um sistema de corpos rígidos ou de apenas um corpo rígido. Por exemplo, nesse caso aqui de uma escada, eu quero saber sob que condições eu posso. Colocar uma escada e ela permanecer em equilíbrio, em repouso. Ela não vai se deslocar e não vai também experimentar um movimento de rotação. Posso considerar não só o caso de um corpo rígido, como uma escada, mas posso considerar também o caso de mais de um corpo rígido. O fato é que eu posso falar de um corpo rígido ou de um, um sistema de corpos rígidos. As equações são basicamente as mesmas. Né? Para que o corpo rígido, para que o objeto não exiba movimento de translação. Ele como um todo não se movimente, a condição é que a soma de todas as forças agindo sobre o corpo, e vamos imaginar que N forças atuam sobre ele, de forma que a soma de todas as forças tem que ser zero. Ora, isto, como já foi dito antes, implica um conjunto de três equações: F1 x F2 x mais, mais, mais Fn x igual a zero, F1 y F2 y. Mais, mais FNY é igual a zero e F1Z mais F2Z mais mais FNZ é igual a zero. Tenho então três equações. Essas três equações, no caso de um corpo rígido, elas asseguram que o Centro de massa vai estar em repouso. Não há movimento de translação do corpo rígido. Esta é a primeira condição. Não existe movimento de translação se a soma das forças agindo sobre o corpo rígido for igual a zero. A outra condição é que a soma dos torques, a soma dos torques seja igual a zero. Se eu tenho N forças, eu tenho N torques. Então, se quando eu vario I de 1 até N, a soma dos torques for igual a zero, podemos assegurar. Que não existe também movimento de rotação e, consequentemente, essa segunda equação se escreve como tal 1x mais tal 2x mais mais tal nx for igual a zero. Tal 1y mais tal 2Y mais, mais, tal NY é igual a zero. Finalmente, tal 1Z mais, tal 2Z mais, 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 mais tal NZ é igual a zero. Tenho, consequentemente, seis equações caímos numa situação onde a gente acha ou ache que temos duas equações. Não, são duas equações vetoriais. E consequentemente, em termos de componentes, nós temos três equações, mais três equações. Lembrando que torque é por definição o um produto vetorial do vetor posição onde atua a tua força pela força. O fato é que se eu tenho se eu tenho um corpo rígido, uma escada, eu tenho seis condições a serem satisfeitas. Seis condições independentes. Se eu tenho, no entanto, Digamos, N, N corpos rígidos. O que eu devo fazer ah, agora? Eu vou escrever para o corpo 1, um, corpo 1, um, eu vou escrever soma das forças agindo sobre o corpo 1 um, e indo. De 1 até n, porque eu posso ter n forças agindo sobre o corpo 1, igual a zero. E a mesma coisa em relação aos torques. Soma de I indo de 1 até n de tal Agora, índice I, e agora aqui. Eu estou falando do corpo 1, então vou colocar um índice 1 aqui. essa condição aqui é zero. Portanto, eu tenho uma equação para o corpo 1, tenho um, equações análogas para o corpo 2, para o corpo 3 e assim, por diante, para o corpo n. Nesse caso, veja bem, nós temos um conjunto grande de equações. Por quê? Se eu tenho N, N corpos, a rigor, eu vou ter 6 vezes N equações. 6 vezes N equações. As equações não são diferentes, têm basicamente a mesma forma. São essas equações aqui. Ou, ainda, esta equação. Tem que ser satisfeita pelo corpo 1. Esta equação tem que ser satisfeita pelo corpo 2. Essa equação tem que ser satisfeita pelo corpo 3. Esta, pelo corpo 3. Esta, pelo corpo 4. Esta, pelo corpo. 4. E assim importante. Para cada um deles, eu vou escrever esse conjunto de equações. Eu tenho seis equações para cada corpo. Se eu tenho um sistema, nossa, eu tenho um número grande. Aí depende do número de de corpos né, que compõem o sistema. Uma treliça, por exemplo, de uma ponte. Nós, nós temos um número grande de elementos. Consequentemente, precisamos fazer uso de técnicas especiais né, para escrever essas equações e resolvê-las. O problema não, tô, é, não é fácil, muitas vezes. Não é fácil. Por quê? O número de equações cresce à medida que o número de corpos que compõem o sistema for grande. Se temos um, seis equações. Se temos dois corpos, doze equações, e assim por diante.